6 de junho de 2022. Né? Seu Ademar é na banda de 1944, né? Seu Ademar tinha 13 anos de idade. O seu Ademar é, faz parte da história da fundação da banda de Santa Maria Imperatriz. É a única pessoa, uma única pessoa viva que encontra desde a fundação 1944. Ele estava lá na fotografia da banda 1944. Então é uma história. Uma história viva da, de Santa Maria Imperatriz, né? Uma história aqui que a banda deve muito para o seu Ademar, né? Então, foi presidente, foi diretor da banda várias vezes, a banda muito de Santa Maria. Então, queremos parabenizar o seu Ademar hoje, 91 anos de idade, né? Bom, seu Ademar? Forte abraço aí, agradecimento a todos nós, também da banda de música de Santa Maria.